Olá, boa noite. Eu sou o professor Remy Castioni. Você está aqui no canal do YouTube, canal que nós estamos utilizando para fazer essa transmissão na noite de hoje. É a primeira live do GEPAT, Grupo de Estudos e Pesquisas sobre as Contribuições de Anísio Teixeira para a Educação Brasileira. O tema fica na área de ciências humanas e visibilidade nas redes de conhecimento. Vamos tratar aqui com a nossa convidada, a doutora Maria da Conceição Lima Afonso, que concluiu recentemente o seu doutorado em educação, sobre a minha orientação aqui no programa de pós-graduação em educação. Aqui da Faculdade de Educação da Universidade de Brasília, onde nós atuamos aqui, nós vamos tratar de um assunto que a cada dia tem se tornado mais importante. Diz respeito, primeiramente, como é que toda a produção realizada por professores, estudantes, né? É armazenada nos diversos repositórios, portais, e como essas informações, na realidade, são sistematizadas e produzem rankings, produzem indicadores, e também como que esta produção pode se tornar visível para uma ampla. Um amplo conjunto da população. E é isso que nós vamos tratar aqui na noite de hoje. Eu vou apenas destacar aqui a nossa dinâmica. Nós vamos ter um primeiro momento em que a Conceição vai apresentar aqui as grandes questões envolvendo a produção científica, como ela é armazenada, os indicadores, os fatores de impacto, o fator H, principalmente, que é um assunto de grande interesse para a área da academia. E, posteriormente, eu vou apresentar uma discussão aqui, vou mostrar, inclusive, como tornar visível a nossa produção usando as redes de conhecimento. Bom, eu queria agradecer aqui a presença da Conceição aqui conosco nessa noite e passo já a palavra para ela iniciar aqui a sua apresentação. Primeiramente, boa noite. Eu que agradeço o convite. É muito bom estar aqui com vocês e poder falar um pouquinho sobre algumas questões que fazem parte do nosso cotidiano de pesquisa, né? Eu vou compartilhar aqui a minha tela rapidamente, só para vocês poderem ir acompanhando um pouquinho do conteúdo que nós iremos apresentar, né? Iremos discutir. Então, o primeiro item, só um segundo. Compartilhar, prontinho. Acredito que todos vocês estejam visualizando, né, e possam acompanhar aí o conteúdo que está sendo apresentado. Vamos falar sobre a parte da divulgação do conhecimento como um todo, seja ela em redes, em fator de impacto em si, o índice H, como o professor já mencionou, o professor Remy. No contexto do fator de impacto, o que que nós temos, né? O que que é esse fator de impacto que muito se fala e a gente ainda não está tão familiarizado no contexto da academia? O que que ele significa? Então, o fator de impacto, ela é uma métrica utilizada para avaliar diferentes periódicos científicos. Ele basicamente faz uma contabilização do total de citações recebidas no âmbito desses periódicos, né? E ele tem basicamente um histórico de criação da década de 70.
E é publicado anualmente, desde então, né, por meio do JCR, popularmente conhecido como JCR, e tem por objetivo avaliar apenas os periódicos indexados nas coleções da Web of Science, né? Então, esse é o principal indexador, vamos dizer assim, dos artigos, né, publicados e processados pelo JCR. A Web of Science é o seu principal repositório. Então, nisso são mais de 11 mil periódicos, né? A gente já está chegando aí a um número maior que isso, de 81 países, em mais de 250 áreas de atuação. É interessante observar que, no contexto da Web of Science, você tem uma concentração maior de publicações do ponto de vista das áreas mais de exatas, né, da área médica e das ciências sociais também. Mas você tem um nicho aí mais específico de indexação, que reduz também o corpo dos artigos que são analisados. Enfim, o fator de impacto, ele é uma conta básica que você tem o número do total de citações de artigos publicados num período de 2 anos, sobre o número de artigos e reviews publicados no mesmo período, né? Então, normalmente se contabiliza os 2 últimos anos. Então, 2019, contabiliza-se os artigos publicados entre 2018 e 2017. Aqui eu trouxe uma relação, né, de alguns periódicos brasileiros, esse que foi gerado agora no último dia 29 de junho. Tá? Só para vocês terem uma ideia de como é que está sendo essa atuação. Aqui são os periódicos brasileiros, aqui nesse lado a gente consegue visualizá-los, e nessa outra coluninha aqui a gente tem a posição deles no contexto internacional, né? No contexto mundo. Então, o primeiro periódico brasileiro é uma revista que está ranqueada no, né, nessa posição mundo no, em 1.039 lugares, né? O total de citações dela recebidas são 2.395 e o fator de impacto dela é um fator de impacto de 5,2, tá? Então aqui você tem os 10 principais periódicos brasileiros indexados. E aqui você tem a posição mundo. Por exemplo, a Memórias do Instituto Oswaldo Cruz ocupa o sétimo lugar Brasil, e aqui você tem a ocupação dele a nível internacional. Aqui, a título de curiosidade, fazendo filtros no contexto de ciências sociais, você tem aí os periódicos que foram indexados, né, e recuperados dentro desse contexto. Então, a gente tem apenas dois periódicos, né, nessa classificação. Aqui embaixo, logo em seguida, eu coloco o tipo de filtros que foram utilizados em 2019, né? Aqui a categoria, eu coloquei educação, pesquisa educacional, pesquisa científica, educação em pesquisa científica, enfim, educação especial, ciências sociais como um todo, né? E aí você tem o filtro nível de Brasil. E aqui a categoria que é do Web of Science. Então, aqui você tem os dois melhores ranqueados dentro desses filtros. A gente tem a revista Movimento, o periódico Movimento, e o periódico Dados, revistas Ciências Sociais. Ambos com 335 citações e o outro com 282 citações. Se você visualizar aqui dos primeiros colocados, quando a gente tem um fator de impacto de 5, aqui a gente tem um fator de impacto de 0,3, 0,2. São alguns links de apoios que depois a gente pode disponibilizar no âmbito do canal, que vocês conseguem acompanhar melhor de onde vieram os dados e como vocês podem também alcançar esses dados. Tanto o fator de impacto você consegue alcançar por meio do periódico da CAPES, né? Você consegue acessar o JCR e você a partir daí você consegue fazer os diferentes filtros e diferentes links de levantamento de dados. Então, assim, o que é o índice H, né? Que tanto se comenta?
Aqui é basicamente uma relação entre o número de publicações científicas e o número de citações recebidas, né? Que a ideia aí é você todo quantificar toda a produtividade do pesquisador e o impacto desse pesquisador no contexto científico, né? E o impacto das suas publicações nesse contexto científico. Então, assim, como que esse índice H é medido, né? Aqui é uma continha do total de artigos publicados sobre as situações recebidas. Então, aqui a gente tem uma relaçãozinha bem, bem simples para entender um pouquinho melhor o que que significa esse índice H2. Eu tenho um exemplo prático que eu tenho quatro artigos publicados por mim, né, em uma revista ou em algumas revistas e periódicos científicos diferenciados. Nesse contexto, o primeiro artigo recebeu cinco citações, o segundo artigo recebeu três citações e o terceiro artigo recebeu apenas uma citação. Considerando que eu tenho três artigos publicados, apenas dois deles alcançaram a quantidade total de artigos que eu tenho indexado naquele ambiente. Então, o meu índice H dentro desse contexto aqui, dentro desse indexador, seria igual a 2. Esse índice H depende do ambiente que você está gerando esse conteúdo, porque dependendo se você vai pelo JCR, você pode obter um índice. Quando você vai, por exemplo, pro Simago ou pro Google Scholar, enfim, você tem um outro índice H, porque a base de periódicos indexados, de artigos indexados é diferente. E aí você consegue fazer uma contabilização diferente desse valor. Conceição, Pois não. pode voltar a tela aí. Se esse terceiro artigo seu tivesse três citações, o índice H seria de três. Exatamente. O índice H iria para 3. Considerando que eu só tivesse esses três artigos publicados indexados, vamos dizer assim. Perfeito. Tá? Quando a gente passa aqui, né, exemplos de onde é possível obter esse índice H. O índice H é obtido pela Web of Science, né, no contexto do JCR, e pelo Google Scholar. A gente tem o Simago, que não está aqui, né, que ele obtém os dados do índice H do Scopus, que também é um ambiente que você pode consultar através do portal de periódico da CAPES, né? Você consegue fazer esses cruzamentos para obter os diferentes resultados. Um exemplo disso, né, aqui foi do Scopus, né? Eu fiz puxei o meu índice H e o índice H do professor Remy dentro dessa plataforma aqui do Scopus. Então você tem aqui professor Remy Castione. Ele teve três documentos indexados nesse período e apenas um deles recebeu a quantidade de citações, vamos dizer assim, maior ou igual a 3, né? Então, você tem aqui um índice H de 1. Coincidentemente, nesse ambiente, eu tenho o mesmo índice H que o professor Remy. Eu estou com um índice H de 1 também. Porque eu tenho apenas um documento indexado no âmbito do Scopus, tá? Que utiliza também o contexto da Web of Science. Aqui já no Google Scholar, para vocês visualizarem um pouquinho dessa diferença, o professor Remy também vai adentrar um pouco mais sobre esse ambiente, mas aqui vocês conseguem visualizar. Aqui o meu índice H é igual a 2, tá? E aqui, quando você vem para o professor Remy, você tem 1 igual a 7, né? Então você tem uma diferença aí bem grande entre os ambientes que você gera esse fator. Tudo isso é consequência do tipo de artigo que é indexado, dos números de periódicos que fazem parte dessa base. No caso do Google Scholar, né? A gente vai falar um pouquinho a seguir. Tem toda uma discussão da substituição pelo contexto do Qualys, enfim, mas você também tem relacionado aí alguns fatores que estão em discussão,
Como o fato de faltar, né, dentro do indexador do Google uma padronização. Você utiliza objetos que estão no contexto da web. Então, você não necessariamente tem um tratamento desse conteúdo antes dele ser indexado. Então, você aumenta também o índice, né, o grau de recuperação desse conteúdo, mas não necessariamente. Aquela informação ela está totalmente fidedigna, porque você tem outros conteúdos aí que precisariam ser tratados, né, para você realmente atingir aquele objetivo, que são algumas referências. E aí, entrando no contexto dos indexadores, né, a gente tem aqui o que, que são esses indexadores, até que eu mencionei, que dependendo do ambiente que está sendo utilizado para esse processo de indexação, você pode sim ter resultados diferentes. Então, nada mais são do que base de dados, né, que indexam, ou seja, que publicam, que buscam esses documentos, capturam esses periódicos e disponibilizam em um ambiente. A diferença desses indexadores para um contexto de web livre, vamos dizer assim, vamos usar essa nomenclatura, é que dentro desse ambiente você tem toda uma padronização dos conteúdos. Então, você tem uma padronização no contexto de autoria, no contexto do periódico, do título, do resumo. Isso é representado por meio de metadados, enfim, que utilizam alguns padrões internacionais para a disponibilização desse conteúdo. E aí, você tem também, consequentemente, um número mais restrito, vamos dizer assim, de periódicos que são disponibilizados. Aqui, normalmente, esses indexadores têm alguns critérios para poder disponibilizar esse material, esse conteúdo. Você tem, por exemplo, aqui no contexto do Brasil, o Cielo, né, que é Brasil e América Latina, enfim, que tem uma série de padrõezinhos e de regras precisam ser seguidos para que o conteúdo seja publicado e indexado por eles. E o periódico precisa seguir, né, essa padronização. Então, como é que funciona, né? O periódico demonstra o interesse em fazer parte de um determinado indexador. A base indexadora avalia esse periódico, se atende ou não aos critérios, e isso, claro, o periódico tem que estar atendendo aqueles critérios para poder ser indexado. E após o ok, né, dessa base indexadora, dessa validação, ele obtém uma atualização, né? É apenas um desenho simples, mas esses critérios eles podem ser simples até um pouquinho mais complexos, dependendo da base que você vai utilizar para indexar o conteúdo. Alguns benefícios, né, desses indexadores, que aí entra muito o depara com a utilização do Google Scholar, por exemplo, seja para gerar um índice H, seja para gerar outro, o índice H5, né, que é dos últimos 5 anos. Por exemplo, o índice H, tanto do Scopus quanto do Acimago, quanto do JCR, eles utilizam os últimos 2 anos, né? Enfim. Mas aqui no contexto do Google Scholar, ele tem um fator que chama índice H5, né? Mas você não tem uma padronização dos dados no âmbito dessa coleção, o que esses indexadores previamente estabelecidos possuem, né? Resumo, reunir assuntos dentro de uma área específica. Então, você tem, por exemplo, JCR e Simago, você tem uma concentração de periódicos dentro de determinadas áreas. A recuperação da informação especializada, né, facilitando o acesso pelos usuários e da informação científica como um todo, divulga uma produção científica de periódicos mais específico, e aí você traz uma visibilidade, seja nacional, seja internacional, e você tem agrega valor a uma publicação periódica. Muitas vezes você entra num periódico, você visualiza ali alguns carimbinhos, né? Vamos dizer assim, as logos de onde aquele periódico está sendo indexado. Aquilo ali serve para gerar todos esses dados e esses valores que posteriormente serão analisados. Então, aqui alguns desses indexadores são o Cielo, o Scopus, né? A própria Web of Science, enfim, o Latindex. Enfim, você tem uma série de ferramentas aí, banco de dados utilizados para agregar diferentes produtos de
desses periódicos científicos, né? O Google Scholar, por exemplo, ele não tem muitos critérios para fazer uma indexação. O único critério que ele coloca, né, como um requisito é que um periódico tenha uma publicação mínima de 100 artigos. A partir daí, ele está sendo capturado e indexado pelo Google Scholar. É interessante colocar que. Funciona também como uma biblioteca própria e de realização de buscas, né? Então, todos, quando vocês criarem um perfil no Google Acadêmico, né, ele vai mostrar no, uma, numa telinha à direita exatamente esse quadro que eu estou mostrando aqui, que é a produção registrada nesse período, né? Então aqui é de um pesquisador que tem 40 mil citações, né? Tem um índice H de 66 e desde 2015, na verdade metade da produção dele está nesses últimos 5 anos aqui. Vamos lá. Para na realidade fazer a gestão das informações que nós temos lá no Google Acadêmico, né, é importante que nós consigamos gerir estas informações que aparecem aqui em destaque, né? Em primeiro lugar, nós temos que iniciar a sessão como usuário do Google, né, já com a sua senha lá, revisar as referências, muito importante, mesclar as referências. Porque como a Conceição explicou, o Google ainda é um buscador ainda muito rudimentar, né, para os padrões que nós conhecemos dos outros, né? Então, às vezes a pessoa, por exemplo, é citada, o nome termina com I e é citada com Y, né? Ou é citado parte do nome. Então, o Google às vezes mostra para você essa informação, né? E aí a possibilidade de você fazer essa mesclagem, né, que o merge, é exatamente de você poder adicionar esse texto, porque você sabe qual é o texto que você publicou, né? Um texto certinho, né? Está registrado lá. Então, às vezes, o mesmo texto ele é capturado pelo Google de outra forma, que é essa, como exemplo, que eu falei. Meu nome é Remy Castione, termina com I. Por exemplo, a pessoa registra com Y, ou Castione, termina com I, a pessoa registra com E. Mas o texto é o mesmo. E aí, o que que eu vou fazer? Ao entrar no merge, né, ou no mesclar, né, na verdade, em português, eu vou poder adicionar esse título que foi buscado pelo Google com o meu nome errado no nome certo, e ele vai contabilizar na conta do nome certo, né? Isso é muito importante. Então, gradativamente, é importante que a gente faça essas revisões aí. Bom, então aqui, essa tela que vocês podem observar no Google Acadêmico aqui. Então, nós temos, vocês observem aqui como ele puxa as informações. Então, ele adiciona as referências automaticamente, coleta todo tipo de trabalhos, não só o JCR que a Conceição destacou. É um buscador mais utilizado, né? Incrementa sensivelmente o número das nossas referências e proporciona indicadores diretos de visibilidade. E com pouca dedicação ele pode melhorar. O que é que nós temos que fazer? Isso aqui são as recomendações que nós estamos dando. Primeiro, tem que se registrar, completar o perfil, adicionar os artigos, revisar as obras incluídas e quais excluir, né? Porque às vezes, como eu falei, o Google ele é muito rudimentar ainda nas suas E com buscas, pouca né? Ainda pode dedicação. trazer muita coisa que não diz respeito, né? E fazer o mesclar, o merge e eliminar os duplicados. Depois, revisar a cada 2 a 6 meses, adicionar os artigos, revisar quais obras você deve incluir, quais deve excluir e mesclar os duplicados. Bom, tem uma limitação no Google, né, que você somente pode incluir uma vinculação,
né? Então, com todos os dados que se julgar oportuno. Então, você não pode adicionar, você pertence ao departamento tal, ao laboratório tal, né? Ele é limitado nessa descrição. Bom, uma outra rede também extremamente importante, talvez a mais difundida, né? Principalmente porque envolve várias áreas de conhecimento, tem algumas áreas que essa rede é muito utilizada, né? É o ResearchGate, né? Que é uma rede de comunicação entre investigadores, permite salvar os textos, projetos, questões de interesse, perguntas, versões prévias de textos, né? Você pode publicar um texto e submeter esse texto à consulta de pesquisadores, né? Dando assim que você aguarda sugestões para melhorar esse texto, né? Interagir com outros pesquisadores, conhecer as estatísticas, né? Isso é muito interessante porque ele tem a possibilidade de você identificar quem é que está lendo o teu texto, quem é que está baixando o teu texto, né? E proporciona um bom reconhecimento. Bom, esse aqui é o perfil, mais ou menos a tela que você enxerga quando vai abrir e vai criar lá o seu perfil, né? Ele na realidade é todo descrito em inglês, né? Nós precisamos também criar um perfil, né? Salvar as contribuições, né? Participar da rede, né? Mediante perguntas, introduzir projetos, revisar estatísticas, né? E também estimula a participação por meio de e-mail. Né? Aqui essa primeira tela aqui que vocês estão vendo à direita, né, é na realidade uma tela de você utiliza para subir os seus arquivos, né? Você pode subir manualmente, né, com um PDF, por exemplo, ou pode buscar mediante um link, né, onde ele carrega essa informação. Então, aqui você vê que ele já apresenta algumas estatísticas, né? Coisa que o Google acadêmico não tem. Então, ele proporciona um indicador global, né? Proporciona índice, correção de referências, né? Permite criar redes, encontrar parceiros, visibilidade dos trabalhos, né? Publicar trabalhos próprios, criar o DOI, né? E analisar ações com resultados. Também, o que é que nós temos que fazer? Primeiro, criar um perfil. Né? Ele permite adicionar o departamento, né? Adicionar alguns artigos, adicionar se algum projeto e adicionar um grupo de artigos, por exemplo. Depois, adicionar todas as publicações e projetos, né? Revisar o status, participar de questões, né? Que às vezes você recebe, né? Adicionar arquivos de textos, né? A recomendação aqui é que se trabalha em torno de 2 horas por semana durante os próximos 6 meses para se tornar, para que ele possa criar uma rotina e dinamizar os disparos, né, de informações para aqueles que gradativamente também vão se, que são muito próximos do seu, que são, na verdade, através de palavras-chave que descrevem a sua trajetória profissional. Bom, as vinculações. Então, você pode indicar o perfil da instituição, né, que você pertence, o departamento. Pode também indicar um laboratório, um grupo de pesquisa, né, que será, logicamente, o grupo de investigação. Uma outra plataforma, outra rede de conhecimento é o academia.edu. Também é muito interessante isso. O academia.edu, ele permite também informações complementares ao ResearchGate. Uma das informações interessantes do academia.edu é que você obtém, por exemplo, informações de quem é que está visualizando os seus artigos, quem é que está baixando os seus PDFs, né? De que região eles são, de que país essas pessoas são. Né? Então, me dá algumas informações muito interessantes. Então, é uma rede de investigadores, né? Não somente em inglês, também roda em português, isso, né? Funciona com base nas publicações, né? Tem um intercâmbio de textos, potencializa citações e proporciona o reconhecimento.
Esse aqui também é o perfil inicial do academia.edu. Então, você também tem que fazer, criar um perfil com o currículo vitae, salvar os artigos, papers, capítulos, participar através das solicitações, né? Muitos que se interessam, às vezes, né, solicitam que você envie os artigos, né? Então, isso também cria uma sessão de discussão importante, né, de interação com os demais pesquisadores. Então, por que que ele é importante? Ele potencializa citações, né? Então, aqui você pode observar, você consegue ver ao longo das semanas, né, como é que tá, os seus artigos estão sendo lidos, permite conectar com outros investigadores, cria um certo reconhecimento, né? E tem esse gráfico, né, permite acompanhar as referências, e existe uma versão premium paga, que é muito mais completa, que permite você potencializar as suas publicações. Então, o que é que também se tem que fazer, né? Tem que acessar com e-mail, né? Você tem que se registrar com um e-mail seu, e adicionar algumas obras, salvar alguns arquivos, e depois adicionar todas as suas publicações, adicionar os arquivos, revisar as estatísticas, responder aos pedidos pelo e-mail, né? Diariamente o academia.edu dispara um e-mail para você, informando, arquivos que foram adicionados com perfis que você semelhantes ao seu, né? E aí também a recomendação é que você trabalhe aí durante 1 hora por semana durante os próximos 6 meses, para deixar ele minimamente visível, né, e permitir dar retornos. Então, as vinculações, né, que é possíveis de serem criadas, né, pode incluir o departamento, o grupo e outras vinculações diferentes. É possível indicar mais de uma vinculação, né? A vinculação principal, por exemplo, será a UNB, o próprio departamento. Você pode adicionar outra vinculação com o grupo, né? Você pode marcar a foto, visualizar o perfil, né? Editar as filiações ou outras afiliações, né? Bom, eu vou passar por esse pelo Vite, que é uma rede muito específica, utilizada principalmente em universidades que focam muito os rankings, né? Mas nós não temos muita tradição aqui de usar o Vite, então eu vou passar aqui, vou entrar por OrcID ou OrcID, que é hoje necessário para qualquer registro, submissão, projeto na CAPES, no CNPq, né? Então todos têm que criar esse perfil, e as publicações, as editoras também passaram a utilizar esse OrcID, porque ele na realidade não deixa de ser o seu CPF, né? Então todas as publicações que você publica, principalmente nessas bases de dados que a Conceição citou, elas são reconhecidas através desse código aqui. Então, é um sistema de identificação do pesquisador, é um sistema de currículo vitae público, né? E é um sistema para identificar as referências, né? Como é que funciona? Então, você tem que se registrar, vincular, por exemplo, o Research, o ID, o Scopus, adicionar aspectos do trabalho, projetos financiados, etc. Você pode importar também as suas publicações através de alguns registros, algumas bases de referências bibliográficas, como o BibTeX, o Zotero, o Mendeley e outros tantos. Então, é um indicador em alta, cada vez mais as revistas o solicitam, né? Algumas são, na verdade, é obrigatório o registro do OrcID para submissão de artigos nas revistas, né? O que tem que fazer, né? Quando você tem que registrar no Scopus, no Research ID e o OrcID, né? Adicionar, por exemplo, a sua trajetória, o vínculo, o financiamento, exportar algumas obras, né? Ou importar obras, né? E depois, né, seguir importando e atualizando o OrcID.
adicionar departamento, grupo de pesquisa, né? Então, por exemplo, aqui, né, como é que você completa o seu registro, né? Você vai lá, adiciona a sua departamento, sua faculdade, a universidade, né? Então você tem um perfil completo, né, e funciona como um currículo das suas produções acadêmicas, né? O Mendeley é um gestor de bibliografias, né? A biblioteca da UNB oferece cursos, né? Eu recomendo que todos façam esses cursos, né? Eu não sei durante essa pandemia como é que esses cursos estão funcionando, mas é extremamente importante que vocês, que aqueles que tiverem interesse façam esses cursos, né? Porque ele auxilia enormemente a produção e a organização das referências bibliográficas, né? Aqui também basicamente ele tem aqui uma tela, né? Você pode ver tanto num desktop, uma tela aqui, como num celular, né? Num smartphone, né? É possível armazenar essa visualização. Então, o que é que a gente tem que fazer? Criar uma conta, baixar a aplicação, fazer a gestão dos arquivos, né? Salvar os materiais próprios, né? Então, isso é muito importante porque às vezes você vai produzindo, vai fazendo revisão bibliográfica e vai baixando um monte de texto no computador e depois você não sabe onde é que esses textos estão. Então, ele permite você criar, na verdade, grandes projetos, né? Você cria lá um chamado para um determinado projeto e vai armazenando esses arquivos. Então, quando você quer fazer uma citação, uma referência bibliográfica sobre determinado assunto que você pesquisou, tal, você identifica o seu projeto lá, né, a sua base de informações e recolhe esses textos e aí fica fácil, inclusive, você citar essas informações. Então, também, né, esse aqui é um pouco o layout dele, né, cada vez obtém maior relevância, né, permite organizar os trabalhos acadêmicos, né. O que é que nós temos que fazer, né, quer dizer, se registrar, baixar a aplicação, aprender a usar e utilizar suas funcionalidades, né. Por exemplo, se foi criado um grupo de pesquisa, no caso o GEPAT, por exemplo, também pode-se criar um grupo na área dos grupos de pesquisa e convidar também outros membros, né? Bom, então assim, aqui algumas recomendações, né? Já estou chegando ao final aqui dessa apresentação. O que é importante, né, para nós nos mantermos visíveis, né, nas redes de conhecimento, né? Um plano de atuação na internet. Primeiro, né, o repositório, né, das nossas produções na Biblioteca Central, no Lattes, né? Mais ou menos em torno de 3 horas por mês. Eu queria dizer também que a biblioteca recentemente passou a operar também como um repositório. Então, quem publicar artigos, né, pode encaminhar para a nossa biblioteca, ela mesmo faz a indexação desses artigos na base da biblioteca, né? O ResearchGate é 2 horas por semana, o academia.edu 1 hora por semana, Mendeley, OrcaID e tal, mais ou menos a mesma coisa. Muito importante, né? Muito importante. Publicar em blogs e web, né? Notícias, resumos e fragmentos dos seus textos, né? Algumas revistas hoje, já bem ranqueadas, elas estão pedindo para que o pesquisador grave um pequeno vídeo explicando o que aquele artigo trata. Então, vocês já vão ver algumas revistas de ponta já. Que já aparece um pequeno videozinho do pesquisador, aonde essas informações estão lá armazenadas, né? Então, também muito importante, né? Importantíssimo, né? Que nós possamos utilizar as redes do tipo a Scope, que não é muito utilizada aqui, mas enfim, o Twitter, o Facebook, o LinkedIn e o Instagram. Então, eu queria chamar atenção para essas duas redes aqui, embora
é poderosa a função do Twitter, do Facebook, mas o LinkedIn e o Instagram, eu sou um grande apreciador. Vou falar uma opinião muito pessoal. Eu, inclusive, recebo e identifico muitos artigos que eu encaminho para os meus orientandos, né, coisas muito atuais, né, que vão sendo publicadas usando o LinkedIn e o Instagram. O Instagram tem primeiro que o Instagram tem uma capacidade visual enorme, né? O potencial dele é fantástico, né? Eu diria que nós da academia usamos muito pouco essas ferramentas aqui. Uma das coisas que me chamou muita atenção lá quando estive em Barcelona, né, os grupos de pesquisa utilizam com muita intensidade essas ferramentas porque cada stickers do Instagram vira na realidade um alimentador, né, para as suas publicações, né? E são poderosas essas ferramentas aqui e nós precisamos aprender como lidar com elas. O LinkedIn é, na verdade, uma rede profissional, né, de currículos, mas onde circulam boas informações, pesquisas, textos recentes, né? Bom, sem falar no Twitter, né? O Twitter tem uma capacidade instantânea também, é muito rápido e massivo. Bom, então é o seguinte, estamos chegando ao final aqui, queria agradecer a presença dos nossos a quem estão assistindo, queria cumprimentar aqui a Maria Luísa Nogueira Angel, né, que nos deseja aqui boa sorte, que as informações estão sendo muito importantes. Quem tiver também alguma outra pergunta aqui, comentário, pode postar aqui que nós estamos lendo aqui. Bom, o que é que nós temos que fazer com cada artigo, né? Subir, né? Quer dizer, subir nas nuvens aí. Primeiro, nós no Brasil utilizamos o Lattes, né, o currículo Lattes, registrar no currículo Lattes, enviar para a Biblioteca Central, na UNB, alimentar o ResearchGate, Academia.edu, Mendeley e o OrcID, publicar pequenos trechos, resumos nos blogs, na web, né? Por exemplo, eu queria convidar vocês também, nós temos o nosso portal que também vai funcionar como um blog do Gepat, né? É gepatunb.info, né? Vocês podem colocar aí no Google, ele está em construção ainda, logo, logo vai ter muitas informações sobre o nosso portal. Depois, né, disseminar essas informações via, né, vou chamar a atenção, Twitter, o Facebook, né, o Instagram, o LinkedIn, né, e interagir em todas as redes, né? A sugestão, né, começar primeiro com o Google, né, acadêmico, o ResearchGate, o academia.edu, né, e depois potencializar a partir das redes, como redes sociais, né, Instagram, LinkedIn, uma rede de profissional. Também queria cumprimentar aqui o Guilherme, que vai ser o nosso próximo convidado aqui, na semana, próxima terça-feira. Bom, aqui então, na realidade, isso aqui é uma imagem, né, da tela gentilmente cedida, vou dar os créditos aqui para o então, aqui, basicamente, é o que eu acabei de falar, né, os arquivos, né, subir os arquivos para o ResearchGate, academia, para a web, disseminar via YouTube, Instagram, o Twitter. E aí, uma das coisas extremamente importantes, né, procurar revisar essas informações constantemente, né, responder as mensagens, né, no ResearchGate, atender aos convites de participar das redes, ou interagir,
ou oferecer revisões para os textos que são solicitados, né? E, por fim, né, os conselhos aqui importantes. Então, salvar arquivo em repositório, né? No caso, isso serve, no nosso caso, para a Biblioteca Central, né, da UNB, ou nos próprios, nas próprias bases que assim se disponibilizam. Dinamizar e interagir no Facebook, dinamizar e interagir no Twitter, publicar no ResearchGate, e responder às questões no academia.edu, no Mendeley, no OrcaID, comprovar no Web of Science ou no Scopus se elas foram registradas, né, como a Conceição mostrou anteriormente, enviar cópia para a lista de contatos seus, avisar que foi publicado um novo texto, né, enviar cópia aos pesquisadores da mesma linha, subir no blog ou na web pessoal ou institucional, e introduzir as referências no Wikipedia. A Wikipedia também é uma boa ferramenta para potencializar suas produções. Bom, então aqui em catalão, o nosso amigo Antônio Bartolomé, né, que é pesquisador, hoje professor aposentado da Universidade de Barcelona, do Instituto de Recerca em Educação. Graças pelo vosso tempo. Muito obrigado pelo vosso tempo. E então, o que eu queria deixar aqui foram essas as dicas, né? Vou interromper aqui o compartilhamento, vou voltar aqui para a tela aqui com a Conceição, e eu creio que se nós não tivermos mais nenhuma pergunta, não sei se eu queria abrir também para a Conceição falar alguma coisa ou fazer os comentários finais. Queria também agradecer aqui a presença da Márcia Helena Mâncio, né, nossa aluna também do doutorado aqui da Faculdade de Educação. Doutora agora em Educação. A Juliana também, da Secretaria de Educação, também, parabéns pela iniciativa, em homenagem a Anísio Teixeira. Então, Conceição, vocês têm alguma coisa que você iria acrescentar em relação ao que eu completei as suas informações? Não, eu acho que é exatamente isso, né? Na verdade, a gente, como pesquisador, a gente está muito acostumado, às vezes, a consumir do que necessariamente a divulgar. Eu acho que os dois papéis têm que andar juntos, né? A gente aprender a trabalhar com esses dois itens e conhecer um pouquinho dessas ferramentas que estão dispostas no contexto da web e que possam acrescentar também o contexto da pesquisa é fundamental. Então, independente do se o seu artigo é ou não indexado por um ambiente mais padronizado, como Scopus ou Web of Science, ou enfim, ou é utilizado para metrificação no JCR, é importante a gente disponibilizar, porque só assim a gente vai poder receber também críticas, um feedback, para que a gente possa aprimorar nossas pesquisas e aí construir, de certa forma, resultados mais sólidos, né, do conteúdo que está sendo apresentado. Eu me coloco à disposição, agradeço imensamente a oportunidade. Precisando, podem contar comigo. Obrigada mais uma vez. Bom, eu agradeço, Conceição. Eu queria também dizer a todos aqueles que estão nos assistindo, que vão depois consultar esse arquivo, esse vídeo que vai ficar disponível no nosso canal do YouTube, né, que vocês podem pesquisar no, na nossa página do gepatunb.info. Né, lá vocês poderão tem acesso às informações, poderão mandar um e-mail dentro da própria página
para nós, né, com comentários, dúvidas, né, que nós teremos um enorme prazer de responder a vocês. Antes de finalizar, né, na verdade nós estamos aqui com quase uma hora, né, de transmissão. Gostaria de agradecer aqui a todos que nos acompanharam, todos e todas que nos acompanharam. Gostaria de agradecer aos membros do GEPAT, né, os professores, os nossos estudantes que ajudaram na divulgação, os estudantes que já foram estudantes, que continuam estudantes, né, embora tenham já concluído a etapa formativa, os que estão nesse percurso. Meu muito obrigado. Gostaria de agradecer ao Juliano, que está fazendo o trabalho de gestão aqui da transmissão. Esperamos melhorar nas próximas transmissões, né? Todos nós estamos aprendendo. Esse momento que nós estamos vivendo tem sido muito rico em descobertas novas, de a gente utilizar canais como esse para transmitir informação, para transmitir conhecimento. Então, eu desejo a vocês uma boa noite. Curtam o nosso canal, o nosso vídeo, se inscrevam no nosso canal, que em breve vamos divulgar mais informações aqui. Queria também já convidar para a próxima terça-feira, às 19 horas. O nosso convidado é o Guilherme Lins de Magalhães, também foi aluno nosso do doutorado na Faculdade de Educação, né, lá no GEPAT, no PPGE. E nós vamos abordar uma análise qualitativa usando uma chamada abordagem comparativa histórica, onde o Guilherme vai apresentar como é que construiu a partir de uma dessa abordagem que é muito utilizada no âmbito da ciência política no terreno da educação. Então, boa noite a todos. Eu agradeço a audiência de vocês e continue ligado e acompanhando o nosso canal. Até logo e até a próxima terça-feira.